mostrar pra vocês aqui. Um bicho aqui. Quase todo mundo tem medo desse bicho. Tá aqui, ó. Aí. Vai pelo outro lado, homem, pra te mostrar aqui. Aqui, ó. Esse bicho aqui, ó. Quase todo mundo tem medo desse bicho. O que é que o pessoal diz? O pessoal diz que esse bicho aqui, quando morde a pessoa, tá aqui agora. Pera, quando o pau. Quando ele morde a pessoa fica seco, o pessoal diz. Aí o pessoal, muita gente tem medo dele por causa disso. Deixa eu ver se ele sobe na minha mão. Mastiga aí não para. Deixa eu concentrar. É bom? Ele anda, né, velho? Vou mostrar pra vocês aqui. Se ele subir na minha mão pra vocês verem. Na verdade ele tem medo da gente. O pessoal diz que se ele morder a pessoa fica seco. Aqui, ó. O bicho. Isso aqui é o papavento. A gente chama de papavento aqui. Né? Não sei como é que se chama aí em outros lugares. A gente chama ele de papavento. Só botar a mão assim, ó. Ele vai subir na montanha, ó. E ele não morde ninguém. Agora vai-se embora. Bota aqui, tem que subir no galho aqui. Vou ver isso. Aqui, vai subir no galho e vai embora. Ó, o bicho. Tá aqui, ó. Camuflado. Não faz medo a ninguém. Deixa eu mostrar ele aqui, mano. Olha ele ali seguindo. Não faz medo a ninguém esse bicho. Inofensivo. Mas é bom o pessoal ter medo dele, pelo menos o pessoal não pega. Pra matar.